Que cara de... Mexeu mais comigo, tu. Que te bateu, velho? Tá brincando de jeito. Você apanhou do jiu-jitsu? Você apanhou do jiu-jitsu? Ele não pode ficar perto. E essa guia aí, velho? Aí, tira ele de perto. Mas o xoxó de Ogum não vai te proteger, não, velho. Tá bacana, tá bacana. Vamos pra piscina? Demorou.